Olá pessoal, tudo bom? Aqui é Renato Santana. Galera, hoje a dica de hoje do canal vai ser sobre regulador. Repare que eu tenho um regulador que eu acabei de criar ele no sentido solucionar um problema que eu tenho aqui nessa obra. E esse daqui é o regulador anão, esse daqui é o regulador normal. Qual a diferença entre esses reguladores? Veja que esse aqui é o regulador menor que a gente temos hoje no mercado, né? Porém, eu criei um menor ainda. Olha só, vou colocar ele aqui, ó, de alinhamento. O porquê que ele tá menor ainda? Porque a presilha dele, no espaço que eu tenho ali no forro, eu não consigo obter esse anão. E principalmente nem esse daqui, o normal, tradicional, maior. Ó, assim nesse ângulo vocês conseguem ver o crescimento deles. Mas como que eu fiz isso daqui? Pra que que eu fiz isso daqui? Vocês querem aprender? Quer? Então se inscreva aí no canal e vem com o estilo na veia. Para isso que o canal foi feito, para compartilhar conhecimento. Bem, galera, deixa eu mostrar para vocês aqui as dicas que eu quero passar, conhecimento. Repare o que que eu fiz lá em cima. Caraca, o pessoal fala assim: pô, meu, você destruiu a laje? Não, exatamente ao contrário. Por que que eu fiz isso, pessoal? Eu precisava achar as treliças da laje para mim descer meu pindural, meu arame galvanizado 10. Eu não posso prender em lajota, que nem eu vejo por aí o pessoal fazer muito o furo e passar o arame na lajota. Não se faz isso, jamais. Eu tenho que achar um ponto preciso lá na minha laje. Olha só, ó, aqui, ó. Eu fiz com a rebite. Eu vou mostrar o que é a rebite para vocês. E aqui também eu fiz com a rebite, tá vendo? E aqui, ó, eu já fiz no pino de aço, dando tiro. Ó, aqui, ó, eu atirei do outro lado, acabou não pegando na treliça, até varou na laje, tá vendo? Ó, e aqui no outro lado aqui, eu cheguei nesse ponto. Mas como que eu achei uma distância exata de uma para outra? Primeiramente, descasquei com o martelo, picotei a laje, ó, fui picotando, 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 achei o eixo de um entre o outro, dando 40 centímetros. Automaticamente aqui vai ser criada uma faixa de sanca de decoração. É exatamente a largura que eu preciso da parede, só que a minha treliça ela tá vindo de fora a fora, atravessando desde lá até atrás aqui, toda nesse sentido vertical aqui. Então eu vou cruzar a minha estrutura para fazer esse detalhe, cruzando ela. Eu não vou seguir no mesmo sentido, tá? Nesse detalhe. Aí fica a dica. Furei, achei os eixos dela. Lembrando, vocês precisa descascar, que aqui é uma capa de gesso liso. Isso daqui é uma laje de alvenaria, onde tem a lajota ali, ó. Tem a lajota, o gesso passado. Pegou nas treliças, tá? Ali tá o pindural onde fiz a perfuração. Agora deixa eu explicar mais um pouco aqui. Qual o tipo de fixação que eu posso utilizar lá? Eu fiz um vídeo no Instagram. Isso daqui é uma rebite de repuxo. Olha como que ele fica, que ele se expande quando ele estoura lá dentro. Eu mostrei isso no Instagram. Tem um vídeo no IGVT lá no Instagram, eu mostrando isso, tá? Então aqui a gente tem aqui um arrebite 4,8 por 5, tá? E como ele fica, e também pino de aço que eu posso estar utilizando, tanto esse daqui com a DTR-35 ou esse daqui com a PR-10 de fixação à pólvora, né? Com pólvora, tá? São essas duas ferramentas aqui, ó. A PR-10, que faz esse tipo de fixação, que aí é onde que já vai o meu pindural, tá? É uma semiautomática. E eu tenho esse outro pino aqui, que é para DTR também, que serve para mim. Só que aqui, galera, por incrível que pareça, ela é muito forte para cá. Então eu preferi usar, eu falo assim, ela é para concreto usinado mesmo, potente, né? Nesse caso aqui é uma obra de alvenaria, uma casa, então não precisa tanta brutalidade. Olha o tamanho do pino. Isso aqui atravessa até aço laminado, tá, pessoal? Então vamos lá.
Fiz com esse daqui, o Ficapino, que já tem a cadeirinha. Só que o maior problema para mim, pessoal, é a altura. Até então eu preciso de altura, tá vendo? Eu tenho somente 9 centímetros da laje até o final da canaleta. Então eu não posso utilizar o regulador normal, senão eu não alcanço o meu nível que eu preciso e não daria para me regular o meu F530. E eu não gosto de fazer estrutura rígida, eu gosto de trabalhar com regulador, ele feito, né, naturalmente, para poder ter ali a flexibilidade de movimentação, tá? Então, isso que eu venho explicar para vocês. Mas como que eu fiz esse regulador ficar menor do que o regulador já anão? Simplesmente eu peguei um regulador normal, cortei ele no meio e parafusei com parafuso metal-metal ponta broca, tá? Então eu vou ensinar para vocês nesse vídeo de hoje como se fazer um anão, um reguladorzinho mais anão do que o do mercado que a gente tem para pequenos forros, para vocês não sofrerem. Eu vou dar essa dica, espero que vocês gostem, dê muito like nesse vídeo, faça os comentários. Claro que eu estou criando um elemento, né? Então tem que ter uma qualidade também para ter resistência lá em cima, beleza? Então vamos lá ensinar para vocês agora como é que faz ele. Então vamos lá que eu vou ensinar para vocês como é que eu faço um regulador para chegar num padrão menor do que o padrão que a gente temos no mercado para um espaço de até 9 centímetros, tá? Da laje, contando o final do regulador, certo? Eu tenho aqui o regulador normal, tradicional, o anão e o que a gente criou devido a eu estar precisando de ter esse espaço para mim poder trabalhar com esse tipo de regulador, tá bom? Então o que que eu tenho que fazer? Medir ele. Ó, esse daqui é o caso que está dando praticamente 8,5 da parte de baixo até a parte final. Então eu vou dividir ele no meio com a tesoura, eu corto, ó, linha reta. Fiz isso, coloco um em cima do outro, conforme vocês conseguem ver, ó, automaticamente. O que que eu vou fazer agora? Vou utilizar o parafuso metal metal ponta broca, que é o parafuso próprio para drywall, aonde ele tem a resistência de ancoragem do meu aço. Esse daqui é o que a gente utiliza na linha drywall, tá? Eu não vou utilizar somente um parafuso, eu vou utilizar dois parafusos para me dar estabilidade e também segurança, a qual eu preciso para estar fazendo esse trabalho. Pego o alicate, posiciono as duas peças iguais. Ó, tô com a mão esquerda, pegar a mão direita, ó. Travei aqui com a mão, certo? Final, final aqui. O alicate vai servir só de escora pra mim, ó. Aí agora eu venho com o parafuso. Veja que já travou. Eu vou usar dois parafusos para fazer isso. Pronto. Veja que eu não perdi a qualidade do meu regulador. Mantive ele também firme, tá? O que que mudou para isso? Ó, ficou igual um com o outro. Assim eu consigo ter espaço, tá? Olha a diferença de tamanho. Eu ganhei aqui já 3 centímetros praticamente, tá, pessoal? Por causa dessa presilha. E olha a diferença de um regulador para o outro. Esse é o primeiro. Esse é o que temos no mercado por aí, como pequeno. E esse aqui é o que a gente solucionou o nosso caso aqui agora. Então vocês veem que é uma sequência de regulador que eu consegui ter, tá? E existe reguladores maior, beleza? Então essa é a dica do canal de hoje, espero ter gostado, vocês terem gostado. Não se esqueça aí de deixar um like e fazer os comentários do que você achou desse ensinamento, caso vocês precisem, para estar atendendo vocês num pequeno rebaixo de forro de gesso acartonado.
Fica até aí a dica. Até o próximo vídeo. Steel na veia.